Oi? Você vai sentar? Porque às vezes faz barulho da cadeira. Beleza. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal da Visão VIP Informática. Aqui quem fala é o Fafaria e estamos aqui com os teclados da Gigabyte. Para que vocês conferiram o vídeo anterior, chegou vários produtos da Gigabyte e estamos aqui para fazer um comparativo entre os teclados que chegaram. Temos aqui o teclado Gigabyte e dois teclados Gigabyte Aorus, tanto a versão K7 com também a versão óptico, que é a K9. Então, se você está interessado de saber o que é que vai ter de diferença e qual compensa comprar, então confere esse vídeo até o final e tamo junto. Bora lá? Então, se você já está gostando desse vídeo, já deixa aquele like ali embaixo, já se inscreva no seu canal. No seu não, né? Então, se você já está gostando desse vídeo, já deixa aquele like ali embaixo, se inscreva no nosso canal se você ainda não é inscrito, para a gente descobrir aqui juntos qual é o melhor teclado aí da Gigabyte e questão de preço também. Vamos dar uma conferida, beleza? Bora lá! Então, pessoal, se você está buscando aí um teclado mecânico, você quer um teclado aí de entrada, você não quer investir tanto aí, não quer pagar caro num teclado, a Gigabyte lançou uma nova proposta aqui, tanto para Suite Red quanto para Suite Blue. Então é uma opção muito bacana aí para teclados de baixo custo. Às vezes você não está muito afim, não quero um teclado só por causa de LED, eu preciso de um teclado que seja mecânico, ou você mexe com programação e você precisa digitar um pouco mais rápido, ou você quer o conforto mesmo que um teclado mecânico oferece. Então a Gigabyte lançou uma nova proposta. Esse aqui é o teclado Force K83, tanto no Suite Red quanto no Suite Blue. Para quem não sabe as diferenças, recomendo que você dê uma pesquisada aí, que tem uma tematização aí, uma comparação dos suítes, ou a gente pode trazer também como material a diferença de cada suíte aqui no canal. Então já deixa nos comentários aí. Mas essas opções aqui, galera, eu não vou saber falar o preço exato, mas eu vou deixar aí no link da descrição, mas ele vai sair em torno de 40 e poucos dólares, galera. Ou seja, um teclado mecânico em torno de 40 e poucos dólares tá muito barato mesmo, ainda mais olhando para a marca, né, que estamos falando da Gigabyte. Então, pessoal, você tá procurando um teclado mecânico barato? Esse aqui, Force K83, beleza? Tanto no Suite Red quanto no Blue. Então confere o nosso site lá, beleza? Vou deixar também o link direto aí na descrição. Agora vamos falar sobre os outros dois tops de linha que já é da Aorus, hein, pessoal? E o que que ele tem de diferente? Temos aqui a versão Aorus K7. Esse aqui é um teclado mecânico também. Ele é Suite Red. Esse já é um teclado top, galera. RGB, ele é todo metalizado. Inclusive ele tem acabamento em metal mesmo, pessoal. Então, realmente, tem um acabamento e uma pintura muito excelente, e fora que você pode aí personalizar as cores que você quiser, porque ele é RGB, etc. Ele tem um RGB Fusion, então se você tem mais componentes RGB da Gigabyte, por exemplo, sua placa-mãe, a sua placa de vídeo, você pode sincronizar o seu teclado também. Uma coisa que vai ficar bem bacana é via software da Gigabyte, beleza? Agora, um dos destaques que a gente vai trazer agora é o teclado K9 óptico, beleza, galera? Para todo mundo saber que lançaram recentemente a tecnologia óptico para os teclados mecânicos. E a proposta disso, galera, é que um teclado óptico seja 3 vezes mais rápido do que um mecânico convencional. Se isso é verdade ou não, a gente pode conferir num próximo vídeo, fazer um teste aí, fazer um benchmark aí de teclado, quem sabe, né? Mas fazemos um comparativo aí real com ele instalado, cada um via software instalado, para a gente comparar qual é o melhor teclado para jogar, e a gente vai dando a nossa opinião aí conforme vai precisando, beleza? Mas um dos grandes detalhes dele é que ele vem um tecladinho realmente completo. Vou até passar ele para frente aqui, pessoal, para me explicar um pouco sobre ele. Ele tem um backlight mais para trás, ou que seja, ele vai ter um RGB mais legal, ou seja, o fundo dele vai aparecer tudo em RGB. E do mesmo sistema, você pode controlar tudo via software pelo RGB Fusion também. E galera, ele vem 9 teclas para você substituir as teclas padrão aqui do teclado. Ele vem num material mais resistente e também numa cor mais fluorescente. No caso, desse aqui é laranja. Para todo mundo sabe, preto com laranja é as cores que representa aí a Aorus. Então você vai conseguir trocar tanto o ESC quanto o WASD e também as setinhas aqui do teclado, no caso. Então aí você já fica com padrão gamer, com teclas mais resistentes, e ele também vem com switch extra. Então, pessoal, vai trocar a tecla e já pode também substituir o switch também, beleza? E o que vem diferente? Esse aqui é Suite Blue. Para quem sabe,
Ele aqui é um dos switches que mais faz aquele barulhinho de teclado mecânico. É muito gostoso para quem quer digitar, para quem quer trabalhar com programação também. Então, uma ótima recomendação aí, teclado K9 óptico. Beleza, pessoal? Vou deixar também o link de preço de cada um aí na descrição. Então, segue também. Se você quiser procurar manualmente, quer ver outros modelos também, acesse o nosso site, que é o www.visãovip.com. Beleza, galera? Vou ficando por aqui com esse vídeo. Se você quer ver um unboxing de qualquer um desses modelos, já deixa aí no comentário. Por exemplo, eu quero ver um unboxing desse teclado K9, eu quero ver como é essa troca de botões. Então deixa aí nos comentários e bora nessa, beleza, galera? Então a brincadeira de hoje é: se você pudesse montar um kit inteiro Gigabyte com fonte, gabinete, quais as peças você escolheria? Qual a placa de vídeo você escolheria da Gigabyte? Então, deixe aí nos comentários e tamo junto, beleza? Forte abraço aí do Fábio Faria. Vamos ficando por aqui. Valeu, falou!